Galera, é o seguinte, vou gravar agora aqui a limpeza desse iPhone 12 Pro aqui, ó. Olha para vocês verem aí como está o alto-falante dele. Então vou limpar aqui os alto-falantes e limpar a base de carga também, que é onde é o sistema de carga. Olha o quanto de sujeira lá dentro do sistema de carga. Quais os problemas que essa sujeira gera? Uma sujeira dessa aqui, ela impede o bom carregamento do celular e, na pior das hipóteses, pode até queimar o sistema de áudio aí do celular. Então vou tocar o barco aí, vocês vão acompanhando aí. Olha só, isso aqui, ó, essa pinça que a gente está usando ela, é uma pinça da ponta bem fina, tá vendo? E nós não quebramos a telinha lá, ó. Tem gente que enfia aqui e quebra essa telinha. Então, agora nós vamos limpar ela lá também com a ferramenta correta. Olha o tanto de sujeira saindo. E olha que esse aqui nem tá tão sujo, não. Tem aparelho que chega aqui com mais sujeira que isso aqui. Tem aparelho que chega que nem tá funcionando mais o alto-falante. Eu vou adiantar, vou limpar esse lado aqui, vou limpar a base de carga para vocês verem e o alto-falante auricular. Depois eu vou limpar esse aqui e aí eu mostro o resultado final para vocês também. E para todo esse processo, a gente tem as ferramentas corretas para estar fazendo ele. Aqui é mais uma ferramenta, que é uma espátula com a ponta. E é isso aí, meu povo. Então, aparelho limpo. Vou limpar agora a outra parte aqui. O vídeo vai ficar por aqui, mas do lado de cá vai ficar do mesmo jeito. Vou acelerar aí, vou fazer a limpeza, vou deixar passar e vou acelerar o vídeo. Então, é isso aí, bora lá. Tem uma outra ferramenta que eu gosto dela também. Essa aqui, ó. E agora que faz a diferença dos buraquinhos voltar.
E aí tá o resultado, meus amigos. Olha o resultado. Olha lá. O alto-falante estava completamente tampado, totalmente desobstruído. E agora é outro. Ó. Ó. E aí, gostaram do resultado? Bora pra cima. Olha aí pra você ver a diferença. E olha só, após limpar o alto-falante com as ferramentas corretas, o resultado é esse. Olha lá. Ó. Olha lá. Esse é o resultado da limpeza. Aqui está sujo ainda. E aqui está limpo. Consequência disso aqui, alto-falante entupido pode impedir o bom funcionamento tanto do alto-falante quanto do microfone. Às vezes vai ouvir um áudio e não ouve bem, ou quando vai enviar um áudio para alguém, a pessoa do outro lado também não consegue ouvir bem, porque o microfone também está por trás dessa telinha aqui. Agora eu vou limpar aqui, ó, a parte da base de carga. Ó. Olha lá, o tanto de sujeira saindo. Ó, ó o tanto de sujeira. Aqui teve um dia que eu estava limpando um aparelho aqui. Isso é um caroço de soja do aparelho. Tanta sujeira que tinha lá dentro. Esse que tá bem sujo também, mas a sujeira mais tranquila. Vamos chegar uma limpeza top. Esse aparelho aqui eu já havia feito uma limpeza nele há um tempo atrás. Esse aparelho específico ele não estava carregando quando eu fiz a primeira limpeza dele. Ele não carregava na entrada do carregador aqui, ele só carregava no carregador por indução. Esse iPhone só carregava na indução. Aí eu fiz a limpeza, resolveu, só que esse aqui em específico resolveu entre aspas, porque ele voltou carregando somente de um lado, ele não carrega dos dois, só carrega de um lado. Mas, vamos limpar de novo aqui. Ó, agora eu vou fazer a limpeza lá na base de carga com o produto. Vamos usar aqui um WD-40. Ó. Eu já falei isso, que eu já fiz uma limpeza nele há um tempo atrás. Ele veio para mim para trocar a bateria de novo. E aí eu já estou fazendo uma limpeza de manutenção mesmo. Ó.
Olha o tanto de sujeira. Isso vai faltar aqui. Olha. Que era um algodão branco. A cor que ficou. Olha lá no microscópio. A cor que ficou do algodão. Algodão branco. Ficou totalmente preto. Eu não vou limpar esse aqui agora para mostrar para vocês também a parte do auricular. Então aqui eu já terminei, limpou o máximo que a gente conseguiu. E esse aqui em específico não carregava e depois da limpeza ele voltou a carregar. Acontece bastante aqui na loja isso. Pronto. Agora eu vou limpar esse lado. Mas é uma outra base de carga lá. Vou ver como está o carregamento agora aqui. Uma coisa que acontece muito, o iPhone, o carregador dele tem esses douradinhos. Ó. Olha lá. Tá vendo? Ele é dourado lá, ó. Aí o que que acontece? Numa base dessa aqui, ó, se ela oxidar, numa basezinha dessa aqui, ó, o carregador para de funcionar. Então, a sujeira pode causar isso aí. Fazer a limpeza é bom porque ajuda nisso aí. Carregando, ó. Olha lá. Ó. Carregando. Vamos ver se está carregando dos dois lados agora. Dois lados carregando. Ó. Muito bom. Agora, eu vou limpar o auricular, que é o parte de cima aqui, ó. Olha só para vocês verem. Olha só. Esse aqui é o alto-falante auricular. Olha a sujeira dele. Olha aí. Olha lá. Agora eu vou limpar essa parte do auricular. Como vocês podem perceber aí, para cada parte do celular aqui, cada tipo de sujeira, cada situação, a gente tem uma ferramenta específica para poder fazer o trabalho, para ele ficar com a execução melhor, né? Ó. Olha só, já é outro auricular. É outro já. Uma pequena limpeza, nem finalizei ainda não, mas já é outro alto-falante auricular. Olha só. Olha só. Agora eu vou desobstruir o restante desses
lugarzinho aí do alto-falante. Chegou já alto-falantes aqui para mim desse jeito aqui, ó, que nem funcionava o áudio. Depois da limpeza, resolvidos. E aqui eu terminei o alto-falante auricular. Olha só, vou mostrar para vocês mais de perto. Olha aí para vocês.